Basicamente nós temos cá, os dois. Naturalmente. É tipo. Yeah, já está. Temos de pular, temos de saltar os dois. Vai. Tens de meter no meu lado. Thank you! Puto, perdeste. Ótimo. Oh, horrível, és horrível. Sim. Vita! Horrível! Que horrível, puto. Oh my god. Que horrível, puto. Ok. Ohio, beat it down. Que horrível. Ah, calma. Agora, pá, assim. Ai, cada bot. Cada bot, mano, oh my god. Isso é horrível, puto. Queres fazer juggling? Eu mostro como é que se faz juggling. É assim, ó. É assim que se faz. Estás a ver como é que eu estou a fazer? É assim. Dominado. Puto. Ok, não, desculpa. Tu fez essa foto. Puto. Não. Tu faz chitão. Deixa-me mostrar.